put me down. A thousand places everywhere I go, I feel the heart beating, and even far, this is my home. Oh, and never let me go. E aí, presidente, tá bom? Oxi! É bom demais, se tem vida mais barata. É muito bom. Se tem vida mais barata do que essa, não presta nada. E qualifica, é o grupo de quê? Clube Tcherno. Clube Tcherno, a gente ia passear. E viva a vida dos sonhos. Ah!